Vamos receber agora com carinho esse meu querido, íntimo amigo, particular amigo, amado, egípcio, que eu comecei o programa falando das egípcias, mas é um amigo egípcio das antigas, né? Desde a época das... Vou falar bobagem aqui. E do cinema para as telenovelas, ele também brilhou no Festival da Canção com Perdona-me. Eu me lembro dessas coisas todas. Arrasa na música francesa. E como eu, é um romântico incorrigível e assumido. Esse meu querido amigo é todo talento. Eu estou muito feliz com a presença dele. Fico sempre. E você também. Gilbert! Je ne sais jamais qui tu es. Tu changes si souvent de visage et d'aspect. Toi, quel que soit ton âge et ton nom, tu es un ange ou le démon. Quand pour moi tu prends tour à tour tous les visages de l'amour. Toi, si Dieu ne t'avait modelé, il m'aurait fallu te créer pour donner à ma vie sa raison d'exister. Toi qui es ma joie et mon tourment, tantôt femme et tantôt enfant, tu offres à mon cœur chaque jour tous les visages de l'amour. I can't forget. A trace of pleasure or regret, maybe my treasure, or the price I have to pay. She may be the sun that summer sees, maybe the chill that autumn brings, maybe a hundred different things within the measure of a day. Moi, je suis le feu qui grandit ou qui meurt. Je suis le vent qui rugit ou qui pleure. Je suis la force ou la faiblesse. Moi, je pourrais défier le ciel et l'enfer. Je pourrais dompter la terre et la mer et inventer la jeunesse. Toi, viens, fais de moi ce que tu veux. Un homme heureux ou malheureux, un mot de toi, je suis poussière ou je suis Dieu. Toi, sois mon espoir, sois mon destin, j'ai si peur de mes lendemains. Montre à mon âme sans secours tous les visages de l'amour. Toi, bravo! Merci, monsieur. Bravo! E aí, irmão, como é que você está? Tudo bem contigo? Bem. Depois querido. De tanto elogio, eu me sinto até constrangido. Não fique, porque você é isso tudo e mais ainda. Muito obrigado. Aliás, eu vou falar uma coisa, Gilberto. As pessoas veem na televisão. Meu amigo, tudo conversa fiada, você sabe que às vezes... É meu irmão. É meu irmão, que é um pouco mentiroso esse nosso veículo aqui, mas você não. Esse cara aqui, além desse talento todo, é um ser humano de primeiríssima grandeza. Sabe aquele amigo que você liga às 2 da manhã porque está doendo o calo? Ele vai lá e leva um band-aid para você. É assim, esse cara é assim. Eu estou muito feliz. Querido, que é um clássico, jamais saiu do seu repertório. Uhum. Você deu um banho aqui, porque cantou em inglês, cantou em francês. Eu nunca cantei em árabe, né? Mas tudo bem. Bom, em árabe. Na verdade, essa canção está no seu repertório, acho que praticamente desde que o Charles Aznavour gravou, sim, né? Sim, e foi no início da minha carreira, né? Embora eu... coloquei novamente, eu tinha tirado, tinha colocado com Strisse Venise, La Bohème, de diversos sucessos. Sim, dele, mas né? Aí eu coloquei novamente em função de um lugar chamado Notting Hill, filme. Sim, em sim. Que o Elvis Costello isso, cantou isso. E o Aznavour mesmo cantou. E aí virou modismo de novo, depois do que, uns 30 e poucos anos depois.
E aí ela é uma música que agrada demais aos shows. Não, essa não pode sair, F Come Fam não pode não sair. Pode. Então, se eu for no teu show, se eu não cantar, eu peço meu dinheiro de volta, do ingresso. A metade, né? A metade. Se eu cantar o X. Eu estava falando no começo aqui, quando te apresentei, que pouca gente sabe. Todo mundo sabe, não, Gilbert, o chansonnier, parisienne, tudo bem, mas... Você é egípcio e foi para a França muito pequeno ainda. Sim. E se encontrou aqui no nosso país. Fui levado, né? Foi levado, né? Sim, foi levado. E acabou se encontrando aqui no Brasil como a sua terra. Né? E aqui criei uma família, né? Que linda. Minha esposa. Linda. A Glenny, que é sua fã incondicional. Glenny, o que você foi arrumar, Glenny? Você... Ela quebrou a costela. Eu estou sabendo que você... O que você fez? Subiu na árvore, foi para colher uma goiaba igual a mim, que fiz isso, me arrebentei toda. Não é? Mas comeu a goiaba mesmo? Não. Não pegou a goiaba. Doía muito. Então, e aí... A Isa, que é a coisa mais linda Isabel, do mundo. Jonathan também. E o Marco, que é meu neto. É, seu neto. O filho do Maurício Manieri dela, né? E que, aliás, são seus fãs, sempre comentam, que adoram vir aqui no seu programa. Obrigado, Mas que você sabe receber as pessoas... Com muito amor, realmente. Aqui só vem que eu amo mesmo. Tá certo. Não é? Agora, essa notícia que eu dei no começo do programa aqui, que eu não deixo de falar, primeiro que eu sou aviador, segundo que eu me preocupo com essa coisa de humanizar a vida. Do Egito, né? Claro que isso foi um terrorismo, não tenha dúvida de que é isso, né? Mas eu fiquei muito penalizado em ver aquelas pessoas no aeroporto. Sua família é egípcia, não? Não. A minha mãe era de Halab, Alepo. Aliás, Alepo. Acabaram com essa cidade. Olha, uma coisa destruíram que... Destruíram completamente todas aquelas antiguidades, aquelas relíquias, né? É uma imbecilidade, né? Destruíram tudo aquilo ali e destruíram a cidade também. Alepo é uma das cidades mais antigas. Mais lindas do mundo também, linda. Eu não conhecia. Linda. Uma coisa que eu queria falar, inclusive para quem está... Porque a gente vê essa guerra na Síria, essa confusão toda. Uma das cidades mais bonitas do mundo, moderna e tudo, é Damasco. Claro. Sabe, as pessoas pensam, não, lá no Oriente, Beirute, o palco... Beirute. Era considerada a Suíça, né? Do Oriente. A Suíça do Oriente. Infelizmente, o fanatismo é uma coisa... É um orador surdo. Verdade. Não consegui definir o que significa esse pessoal. Então, infelizmente, na verdade, eles queriam prejudicar quem? O Egito ou a França? Você acaba não entendendo nada. Verdade. Assim, mata um monte de gente que, de repente, tinham muitos egípcios e muitos franceses. Exatamente. Ou poucos franceses. Mas esperamos que... Ninguém descobriu ainda, né? Não, até agora não. Não sei, essa hora ainda não. Mas daqui a pouco vão ter notícia. Tá. Bom, presta atenção. Intimação. Dia 21, agora, sábado agora. Depois de amanhã. Depois da manhã. No restaurante Folha de Uva. Do seu amigo. Do nosso amigo comum. Samer Kawerk Moisés. Nosso parceiro aqui do programa há 12 anos. Gilbert, aí está. Lá estará, no Folha de Uva, que fica na rua Joaquim Antunes, 234. É uma pena que você não vai poder ir. Querido. Às 10 horas da noite. Então, Joaquim Antunes, 234. Sabe como é que você vai para lá? Tem que ir pela Rebouças. Porque senão você não entra, que é contramão. Sim. Então, você vai pela Rebouças, com Joaquim Antunes. Entrou à direita... Estaciona. Primeira, segunda, já está. Terceira, pois é, casa. Eu estou muito feliz porque já está lotado. Então, nós estamos pensando, o Samir me ligou, dizendo que tem 26 pessoas na fila de espera. Então, talvez, a gente vamos conversar ainda. Fazer uma outra sessão. No outro sábado. Ah, no outro sábado. Aí eu vou. É mesmo? Aí eu vou. Olha lá. Aí eu vou. Então. Eu vou estar, inclusive, solteiro. É mesmo? É. Eu amo a Cristina. Mas ela vai ver nosso filho lá nos Estados Unidos. Então, que bom. Vai botar, disponível. Que barbaridade. Bom, eu sei que o seu próximo número você vai fazer com meu brother, que tá ali já a postos. Olha, e é um clássico dos clássicos, né? Amo ele, não. Eu Tom Jobim. Né? Eu o amo. Eu o amo. Não, amo você. Então, amo os dois. Então, eu gravei essa música para ser lançada na França. Já foi lançada. Que eu reuni várias canções brasileiras. Sim. Então, entre ela, Eu Sei Que Vou Te Amar, coloquei também Ossa, da Maísa. Lindo! Então, ficou muito bonito, Ossa. Coloquei Carinhoso. Ai, que bacana. Pixinguinha, João de Barro. Lançado na França. Na França, lançado no país francofone, né? Sim. Nós fizemos isso no Uruguai, que eu tive agora dia 15 de março. Tá. Para
8 embaixadas francesas, os embaixadores. Aliás, até estava o embaixador do Egito que veio conversar comigo. Legal. E que são os países de língua francesa. E aí eu cantei essa música, as pessoas se emocionaram, e eu mais ainda, de ver todas aquelas pessoas entendendo o que eu estava cantando. Embora a canção francesa, eu acho que ela não tem que ser entendida, ela tem que ser sentida, sentido, né? Então vai ao coração diretamente. Aí está. Oniba. Gilbert e Cassolinha junto. Tu sais, je vais t'aimer. Tu sais, je vais t'aimer. Même sans ta présence, je vais t'aimer. Même sans espérance, je vais t'aimer. Tous les jours de ma vie, je vais t'aimer. Dans mes poèmes, je t'écrirai. C'est toi que j'aime. C'est toi que j'aimerai tous les jours de ma vie. Tu sais, je vais pleurer. Quand tu t'éloigneras, je vais pleurer. Mais tu me reviendras et j'oublierai la douleur de mes nuits. Tu sais, je souffrirai. À chaque instant d'attendre, je souffrirai. Mais quand tu seras là, je renaîtrai. Tous les jours de ma vie, je te jure que je t'aimerai jusqu'à la fin de mes jours. Je te jure, mon ami, mon grand amour. Tu sais, je souffrirai à chaque instant d'attente. Je souffrirai, mais quand tu seras là, je renaîtrai. Tous les jours de ma vie. Merci. Bravo! É emocionante mesmo! É que coisa linda! E você se emocionou também! É, eu digo, eu sei que vou te amar. Ó, eu quero me despedir com você. Então é o seguinte, ó. Nós estamos despedindo agora, mas se você não estiver amanhã aqui, sexta-feira, eu vou ficar muito aborrecido, porque vai ser um programa mágico. Além de receber convidados incríveis, você vai poder ver uma matéria que saiu dos contos de fada. E também tem musical, claro. Fica comigo. Então, amanhã estou te esperando às 23 horas, ou, 10 da, ou 11 da noite. Eu posso só comentar a respeito da alegria que eu estou sentindo, mesmo que eu fiquei triste agora cantando essa música, mas... O programa que eu faço, Chanson d'Amour, que é o único programa de música francesa que seu pai adorava, amava, pedia para tocar, Piaf, Chaltrenet, diversos artistas franceses. E esse programa está em primeiro lugar em São Paulo, dentro das qualificadas, toda sexta e terça-feira, das 10 às 11 da noite, né? E o Chanson, e o A La Page, que também faço na Alfa FM, na 101.7. Obrigado, irmão. Você sabe. Bonsoir. Fecha o programa pra mim. Bonsoir. On y va. Gilbert. Mon cœur joyeux. Je sais pas pourquoi. Il bat bien fort. Quand il te voit. Et sans rien dire. Mais je te suis avec l'espoir. Qu'un jour tu arrives. Et plus jamais tu me fuiras. Ah, si tu savais comme je suis tant amoureux. Et si j'avais tout l'or du monde, j'irais te le donner, mon amour. Et pour la vie, on s'aimera à ton retour. Viens, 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 viens bien vite près de moi. N'attendons pas, j'ai besoin